agora é ela. Como mãe médica, quero hoje falar especialmente com você, mãe de pessoa com deficiência que luta com coragem para garantir os direitos dos seus filhos e filhas. As Paralimpíadas estão aí para provar que a superação é o destino de todos aqueles que recebem estímulo, amor e cuidado. Mas esta não é a realidade da nossa cidade. Só nas escolas municipais são mais de 13 mil crianças e adolescentes com deficiência e sem o devido apoio. 2.400 agentes de inclusão foram aprovados em concurso público, mas a prefeitura contratou apenas 152 anos. Uma vergonha que prova o abandono das famílias, que também são penalizadas pelo precário acompanhamento de saúde. É muito sofrimento. Quero aqui assumir compromissos. No meu governo, vamos garantir o estímulo desde o nascimento, nas creches e nas clínicas da família, com o fisioterapeuta, o fonoaudiólogo, o psicólogo e o terapeuta ocupacional. Nas escolas, garantir o agente de inclusão, o professor especializado em salas multifuncionais. Você, mãe, que hoje fica na escola por falta de apoio ao seu filho, vai poder ficar tranquila. Vamos remover as barreiras na saúde, na educação e na cultura e tornar o Rio uma cidade verdadeiramente inclusiva. Vamos juntos tirar o preconceito e superar os desafios. Jandira, 65, Coligação Rio em Comum.